E olha só que começamos uma quinta-feira com uma excelente notícia. Excelente vírgula, né? Eu queria que a notícia fosse que caiu essa porcaria do lado do IMESC. Mas como não caiu, o IMESC levou uma sacudida. Como que um tapinha na orelha, um tapinha com força aí do Estado, né, do Ministério Público, faz você trabalhar? Saiu já a lista de credenciamento, o edital de credenciamento para os médicos do IMESC. A gente vai falar um pouco sobre isso para você que está precisando fazer seu laudo para ter sua isenção de IPVA. O que acontece a partir de agora? Se inscreve no canal, deixa seu like, seu joinha, acompanha o vídeo depois da vinheta. E para você, meu amigo PCD, Inova Isenções é o melhor escritório de isenções do Brasil. Atende o estado de São Paulo e o Brasil inteiro. Com esse escritório fantástico ali na Lapa, em São Paulo, você tem tudo o que você precisa. Isenção de IPVA, ICMS, IPI, rodízio, CNH especial e a possibilidade de comprar o seu carro direto com a Inova. Você está vendo no showroom que tem carro para test drive, acessórios, recurso de multa, tudo no lugar só. Inova Isenções, o escritório com mais credibilidade do Brasil. Manda uma mensagem para eles. E olha só, depois daquela comida de toco que o Ministério Público deu em todo mundo, da Secretaria da Fazenda, Henrique Meirelles, Célia Leão, e até aí no responsável pelo IMESC, não é que saiu a convocação para o credenciamento? Mas será que eles perceberam que não vai dar tempo, não ia dar tempo, e eles precisavam fazer alguma coisa? Mas, porém, contudo, é o credenciamento, o início do credenciamento das pessoas que serão responsáveis. Vou para a tela aqui, ó, e vou mostrar a fonte para vocês dessa informação que eu estou gravando. Vamos para a tela do computador que eu te mostro. Olha só, a fonte é o Google. Toda manhã eu acordo e eu venho pesquisar sobre os assuntos que interessam a você, PCD. Eu joguei no Google aqui, IMESC e credenciamento, e aparece o primeiro link aqui, ó, o IMESC já dando a notícia. IMESC abre credenciamento para médicos para serem peritos. Daí quando você vai para a página do IMESC, vamos para a página do IMESC aqui, tá falando aqui sobre o credenciamento para ser perito do Instituto, né? Seja um perito. Falando todo esse textinho aqui, né, mostrando o que você precisa ser para ser um perito, né? E aqui embaixo tem o termo de requerimento de inscrição para você que já é perito, né? Quem serão as pessoas que serão cadastradas? Eu acho, gente, eu tenho quase certeza que serão os médicos que já são os peritos que fazem, assinam o laudo do INSS, que assinam o laudo do IPI, da Receita Federal. Olha quem chegou aqui. Oi, tudo bem? Vem dar um oi aqui para todo mundo. Acabou de chegar do médico, ó, uma pausa aqui na gravação do assunto. Trouxe o Zé, vem me dar um beijo aqui. Fala oi pra galera. Oi! Então vai lá com a mamãe agora. Esses serão os médicos que já estão acostumados a fazer o laudo, tá? É, tenho quase certeza isso. Aquela clínica que você vai lá para fazer o seu laudo vai ser provavelmente a grande interessada em fazer também esse laudo do IMESC. O laudo será gratuito, não será pago, então quando você for fazer o seu laudo, eu imagino que seja assim, tá? Hoje em dia, quando você vai fazer um laudo médico, você já pede o laudo da Receita Federal, você já pede o laudo do ICMS, que vem tudo junto, né? E daí você já vai pedir o laudo do IMESC, vai funcionar mais ou menos isso, porque o IMESC quem vai pagar é o Estado. Aqui embaixo outros documentos como declaração do vínculo empregatício, declaração de sujeição de regime especial, de trabalho policial, porque o IMESC é um instituto de criminologia, e declaração de responsabilidade no tratamento de pessoas. Ah, Nelson, mas aonde que saiu isso? Saiu aqui, ó, no Diário Oficial de hoje pela manhã, tá? Então, nossa fonte também é o Diário Oficial de hoje, olha aqui. Aqui embaixo tá a data, 26 de novembro, às 5:01 da manhã. E aqui, ó, Instituto de Medicina, Criminologia, tal, abre edital de credenciamento do IMESC, tal, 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 tal. Mas e para você que tá querendo o laudo? Como que vai ficar? Bom, você ainda tem que aguardar o credenciamento desses médicos. Se for o mesmo médico, o perito do Detran, adianta um pouco o serviço, por quê? Porque não precisa de um treinamento. Porque o médico, para emitir um laudo, o que seja relativo ao trânsito, ele precisa ter um treinamento específico. Você percebe que tem muita falta de treinamento quando você vai pegar o laudo com o médico do SUS. O médico do SUS comete, às vezes, muitos erros, né, que o médico perito do DETRAN, do trânsito, não comete. Até recomendo, sempre recomendo, olha, eu vou pegar um laudo médico, vou fazer o laudo médico. Vou na onde? Vou no SUS, vai no DETRAN,
que ele já é especialista em trânsito, e eu acho que o IMESC precisaria treinar os seus médicos se ele fosse fazer na clínica dele, mas eu acho que vai pular essa etapa aí. Minha opinião é que o Estado só se movimenta quando apanha, né? O Ministério Público começou a cobrar todo mundo. Se o Ministério Público não tivesse cobrado, não tivesse arrolado, adoro essa palavra, né? Para eles é muito bom que eles sejam arrolados. Se não tivesse arrolados ele nesse processo aí, eles não teriam feito isso aqui, você pode ter certeza. Foi como na primeira vez que o Ministério Público cobrou, João Dória foi no dia seguinte e já fez o decreto. O Ministério Público ontem cobrou, hoje o IMESC já abre um edital de credenciamento procurando pessoas para fazer o laudo, para emitir o laudo. E aí, estamos na espera agora, né? Quanto tempo vai demorar para esse credenciamento? Porque pela lista de documentos, como a gente viu aqui, ó, você vai precisar termo de requerimento de inscrição, declaração sobre vínculo, vários documentos que precisarão ser analisados também, porque muita gente vai querer poder fazer esse laudo. É uma grana extra que entra, gente. Quem é que não quer trabalho? O governo vai pagar 300 e poucos reais para cada perito, por cada laudo que vai ser emitido, que vai ser do nosso imposto também, então a gente acaba pagando isso daí. Porém, são 300 e poucos reais que o médico que já faz o laudo do Detran também vai querer receber. Mas tem muita gente que vai querer esse tipo de trabalho também, então vai ter que ter uma avaliação de quem são os médicos, né? E por quê? E por quê? Se o mesmo médico que emite o laudo que é válido para o INSS, que é válido para o EPI, por que mais um laudo? E Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo, o Ministério Público. Dá na cara desse povo aqui, pelo amor de Deus, fala pra acabar com essa palhaçada, só pra ter trabalho e pra ter gasto. Gasto, mas eu PCD não vou pagar nada, você PCD não vai pagar nada. Claro que você vai pagar, você paga imposto, né? Os médicos que vão estar recebendo isso aqui, o governo que vai estar pagando isso aqui, tá pagando com dinheiro do nosso imposto, de quem é PCD e também de quem não é PCD, né? Vai estar pagando, é um custo a mais. Quanto será de desvio de dinheiro público que não vai ter nessa brincadeira aqui, né? Porque, olha, fizemos tantos laudos, olha, quanto tive que gastar, né? Você sabe que no Brasil, para desviar dinheiro aí, se cria coisas para pagar só para ter aí os bonitinhos para ganhar, né? Quantas vezes você não tá viajando, você vê ponte, né? No meio do nada. Uma ponte que não liga pista com pista para lugar nenhum. Para quê? Para ter uma obra, para gastar dinheiro, para arrecadar, para ter ali o me mole aqui, mole a minha mão, né? Então, mais uma vez, notícia que eu falei que é positiva, porque houve uma movimentação por parte do IMESC, mas eu ainda continuo com a minha profecia. Isso aqui não vai funcionar nada. O Ministério Público vai entrar com o pedido de cobrança e vai perceber que ele lançou em cima da hora. E se Deus quiser, se Deus assim permitir, se toda a energia, não importa o que você acredite, peça para a sua energia positiva que você acredita que caia essa porcaria, porque já existe o laudo que prova que você é deficiente, que é aceito por todo mundo, menos por esses capirotos aqui da Secretaria da Fazenda que querem que você prove que você é deficiente, além de deficiente. Quantos laudos de deficiência você precisa? Tá bom? Notícia positiva, dei a fonte aqui, ó, tá no Google. Se você jogar IMESC credenciamento aqui no Google, vai aparecer a informação. Todo dia eu trabalho com isso, né? Então eu pesquiso na internet sobre as fontes, sobre os assuntos. E tá na internet, gente. Nossa fonte hoje é internet. E hoje o canal também, como tem bastante amplitude, né? Eu espero que você que gosta, que saiba que a informação chegue para mais pessoas, esteja agradecido aí, porque a gente tá fazendo a informação chegar aonde não chegaria. Já que a gente trabalha por informação, não por mérito, não queremos mérito, queremos que a informação chegue em mais pessoas, tá chegando. Eu sou o Nelson, seu canal Mundo Alto e tchau. Olha só, presta muita atenção nesse recado. Te apresento a Multiplan Soluções Financeiras, uma empresa que te ajuda a realizar seus sonhos. Ela tem crédito imobiliário para você comprar sua casa, seu sítio, seu terreno a partir de 0,18% ao mês. E crédito para você comprar o seu carro a partir de 0,25%. Especialista em financiamento, capital de giro e consórcio. Manda uma mensagem nesse WhatsApp que você será atendido e estará mais perto do seu sonho.